Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje a historinha é Zé Lelé e Tudo Eu. Não esqueça de dar um like, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber todas as novidades. Bora pro vídeo? Vamos perguntar pro Zé Lelé? Vamos! Quer dizer, fazendo uma pesquisa. É, pra saber quem gosta de quem aqui na roça. Diz pra nós, é. Tem alguém de quem você gosta muito, muito, muito? Tem. Quem? Eu. Zé Lelé? É, tirando você, tem alguém de quem você gosta? Claro. Eu. Olha, Zé, se você fosse pra uma ilha deserta e pudesse levar alguém, quem você levaria? Eu. Mas não é possível, Zé. Você vai casar com quem, afinal? Ai, ai... Se eu pudesse, com eu. Quê? Ainda por cima fala errado. É comigo, Zé, comigo. Não, você não. Senão o Chico me mata. Vamos embora, Ritinha. Esse aí não tem quem aguente. Tem sim, eu. Egoísta. Zé Lelé. Eunice. Como você tá bonita, Eunice. Obrigada, Zé. Mas já falei. Pode me chamar de eu. Gostou da historinha? Se gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho. E aguardo você na próxima historinha. Bye!